Então, hoje eu resolvi fazer um vídeo mais à vontade, mais solta, porque hoje eu queria fazer uma coisa diferente, que era assim, eu fazer um tour pelos meus desenhos, os meus trabalhos de hoje, os meus trabalhos atuais, o que que eu estou fazendo no momento. É até bom porque eu fico aqui dando muitas dicas, né, para a carreira, mas eu nunca falo muito de mim, o que que eu faço, de repente trago uma inspiração para alguém, sei lá, alguma coisa assim. Trazer um pouco da Isabel Paris, né, para vocês. Eu já fiz muita coisa, já passei por algumas fases, eu já falei um pouco disso, mas eu ainda quero fazer um vídeo mais completo, né, sobre essas fases que a gente passa mesmo. O artista é assim, né? O artista ele vai se descobrindo, vai experimentando, e comigo não foi diferente. Então, depois da vinheta. Oi, tá joia? Eu sou Isabel Paris, artista, e esse é o meu canal artístico. Então, eu já passei, né, por algumas fases, né? Então, as minhas transições. Como é que foi a minha transição de uma arte para outra? Eu comecei fazendo pinturas a óleo, reproduzindo obras, depois eu fui para abstratos, era tinta a óleo, depois passei para acrílico. Aí depois eu fui para uma fase das mulatinhas, que eu fazia umas afros, e depois eu fui para figurativos, assim, ó, tipo estilizados. Depois eu fui para retratos estilizados também, olha lá, retratos estilizados. E assim foi, eu fazia muitas pinturas em tela. Enquanto isso, eu fazia alguns objetos estilizados também, eu pintava uns objetos, fazia uma arte sustentável, eu pegava garrafas de vidro mesmo, né? Garrafas de cerveja, garrafas de vinho, principalmente, e pintava essas garrafas, fazia meu estilo, minha arte. Fiz muitas Fridas, pintei muita Frida Kahlo, pintei muitas afros, mulatinhas, fiz várias figuras nessas garrafas e também fiz uns toys, que eram as esculturas de uns cachorrinhos, que eu pintava esses cachorrinhos. Também já participei de exposições de toys, Toy Dog Art, por exemplo. Tive essas transições, né? Aí, enquanto isso, eu também pintava abstratos e pintava umas figuras, uns retratos estilizados. Muito colorido, muito vivo, muito alegre. Só que um belo dia eu tive vontade de desenhar. A vontade de desenhar voltou à tona. Agora vocês vão ver, vocês vão dar um tour pelos meus desenhos, tá? Alguns que eu tenho, assim, uns antigos. E até os meus atuais. Eu faço hoje retratos realistas a lápis de cor. Hoje a minha especialidade é o que eu estou trabalhando no momento e tão somente. Até larguei as pinturas sobre tela, porque realmente nem dá tempo. Eu só mexo, só trabalho com lápis de cor. Muita gente encomenda. Com isso eu fiquei me dedicando mesmo só ao lápis de cor. Mas não é qualquer lápis de cor, lápis de cor artístico. É um lápis de cor profissional. Então eu guardo aqui os meus desenhos na pastinha, porque são desenhos assim para treinar, né? Eu fiz alguns desenhos como treino mesmo, como prática, só para praticar. No momento eu tô aqui trabalhando com uma encomenda, tá vendo, de cliente, que logo logo estará nas mãos da minha cliente. Um desenho eu devia ter uns 14 anos, 13, 14 anos, tá vendo? Era um grafite. Bem simples, uma paisagem que eu fiz no grafite. Aqui uma moça aqui. Desenho bem simples mesmo. O grafite, o papel já tá até amarelo. Não são papéis assim adequados para a gente guardar, né? Olha só, meus desenhos eram bem simples, né? Não tinha muito realismo, era quase um cartoon. E os papéis eu usava, eu não tinha papel profissional ainda, não tinha adquirido. E aí eu ficava treinando, fazendo esses desenhos aqui em papel comum, com a gramatura bem abaixo, né? Mas papel ofício não é bom para guardar, porque esse aqui com o tempo vai amarelar.
Então agora eu vou mostrar alguns trabalhos em A5. Tamanho A5 eu faço muito para poder treinar. Às vezes eu faço em A4, mas eu faço mais em A5 mesmo. Então agora vocês vão ver a evolução. Os meus desenhos agora tem muita assim, profundidade nas cores, na luz, sombra, textura, que faz com que o desenho fique mais real. Eu gosto de desenhar as pessoas famosas para treinar. Então, alguns desenhos que eu guardo para mim aqui são poucos, mas são os meus estudos. Bom, é isso. Eu espero que você tenha gostado desse vídeo, um tour pelos meus desenhos. Eu nunca fiz isso, nunca fiquei mostrando muita coisa aqui, né? Mas eu acho importante vocês conhecerem um pouquinho, né, do que eu faço e de repente trazer uma inspiração para vocês. Aquilo ali que eu guardo, todos aqueles desenhos, são estudos, né? São experimentos. Tem muita arte minha espalhada por esse mundo afora aí. Muita gente recebeu um desenho meu, meus clientes, às vezes um presente. Eu fico com alguns trabalhos só que eu guardei pra mim. Acho importante o artista guardar, né, os seus estudos. E é isso. E eu não tenho o menor problema em mostrar, mesmo que seja um desenho muito, muito simples lá do começo, que eu ainda, né, não era tão bom. Com o tempo a gente vai se aprimorando. Obrigada pela sua companhia. Não se esqueça de se inscrever nesse canal, tá joia? Se você tiver gostado desse tipo de vídeo, eu posso trazer mais desse tipo aqui. Não só dicas, bastante dicas e também um pouquinho do trabalho. Então até mais. Até!